Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda à parte 10 dessa série Como Aprender Matemática na PRF. Eu sou o professor Renato Oliveira e vamos quebrar tudo aí com o CESP rumo à sua aprovação. Mas ó, antes da gente começar, dois avisinhos. Primeiro, baixe o material da aula que está aqui na descrição. Segundo, inscreva-se no nosso canal e ative as notificações, porque todo dia tem vídeo novo e você vai vir aqui nos assistir. Agora, bora lá começar, tá? O casal Rafael e Joana investe R$ 2.000 todos os meses. Joana investe 50% a mais que Rafael. E o valor investido por cada um corresponde a 25% dos seus salários líquidos. Nessa situação, o salário líquido de Rafael é de 3.200. Aí você, ai meu Deus, como é que eu vou fazer? Vamos lá. Eles investem R$ 2.000 todos os meses. Então, quando eu pegar o valor do Rafael com o valor da Joana, né? O valor do Rafael mais o valor da Joana é R$ 2.000. Tudo bem? E ele diz que Joana investe 50% a mais que o Rafael. Então, a Joana é igual ao Rafael mais 50% do Rafael. Foi isso que ele falou? E o valor investido por cada um corresponde a 25% dos seus salários líquidos. Vamos deixar isso quieto. Ele quer o salário líquido do Rafael. Você, ai meu Deus. Primeiro, você tem que ver quanto o Rafael investe para depois calcular, né? Então vamos lá. Aqui, galera, se você quiser, 50% é metade. Então tu pode botar R mais 0,5R, né? Ou seja, a Joana ela entra com 1,5 do Rafael. É um salário 1,5 do Rafael. Show? Aí agora o que, que eu vou fazer? Vem comigo. Vou substituir aqui para chegar à minha resposta. O Rafael mais a Joana, que é 1,5 do Rafael. Isso é igual a 2.000. Show de bola? Aqui vai ficar é, 2,5, né? 1,5 mais 1, 2,5R igual a 2.000. 2,5 está multiplicando, vai ficar 2.000 dividido por 2,5. Um número aqui embaixo da vírgula vai um zero. Então, o Rafael vai ser 20... Opa, ficou horrível esse 2. O Rafael vai ser 20.000 divididos por 25, beleza? 20.000 dividido por 25, pessoal, isso daí vai dar... 800. Então, o Rafael investe 800. Show? Esse é o valor que o Rafael investe. Ok? Esse é o valor do Rafael. Zero trauma? Agora, ele diz que o valor investido por cada um corresponde a 25% do salário líquido. Aí ele quer o salário líquido do Rafael. Aí eu armo uma regrinha de 3. 800 é 25%. E o total que é X é 100%. Acabou. Aí eu mato a questão, beleza? Multiplico o cruzado, por favor. 25 vezes x dá o quê, galera? 25x. 800 vezes 100 é 800 mais 2 zeros. Daí o valor de x vai ser 800 mais 2 zeros divididos por 25, né? Então, 800 mais 2 zeros, né? 80.000 dividido por 25, isso daí vai dar... 3.200, está aí. Aí ele afirmou que era de 3.200, logo o item está certo. Está aí, maravilha. Beleza? Sem quiri-quiri, coró-cocó. Cara, 50%? Renato, eu só não entendi porque 50% ficou 0,5. Cara, 50% é 50 sobre 100. Concorda? Você corta o zero aqui... 5 dividido por 10 dá 0,5. Então, o Rafael tinha um valor e ali tinha 50%. Aí eu fiz a questão, matei, zero trauma. Beleza? Show de bola, questão legal para a gente começar. Agora vamos à próxima. Vamos lá? E uma blitz de 150 veículos parados, 60 foram flagrados com extintor. Vamos ler o texto. Vamos lá? Vamos direto para a pergunta, para o item. Selecionando-se aleatoriamente
um dos veículos parados na Blitz, a probabilidade de ser escolhido um em que o motorista estivesse sem documento de habilitação para dirigir seria inferior a 25%. Eu vou dizer, meu Deus, como é que eu vou fazer? Vem comigo. Total de veículos parados, 150. 60 foram flagrados com extintor de incêndio com data validade vencida. Além disso, 45 veículos, o motorista estava sem o documento de habilitação para dirigir. O total de veículos em pelo menos uma dessas duas situações foi 90. Tá? Então vamos lá, vem comigo. Ele está dizendo uma questão de conjunto. Aí ele falou o quê? Ele quer saber o cara sem documento de habilitação para dirigir. Cara, vamos lá. Separa aqui comigo, ó. Qual é o total, galera? 150 foram parados. Com extintor foram 60, né? Prazo de validade. E sem o documento foram 45. Ele diz pelo menos uma, né? É extintor ou 100, foram 90. E aí tem a galera que foi lá de fora. Ele pede a probabilidade, pessoal, do cara escolhido estar sem documento. Opa! Sem documentos. Quantos estão sem documentos? 45, num total de 150. É isso. 45 no total de 150. Ué, por quê, Renato? Tem interseção aí, cara, até tem, mas ele não está pedindo sem documento de habilitação? Está aqui, ó. 45 veículos, o motorista estava sem o documento de habilitação. Aí o que está com os dois juntos, gente? Ele pediu sem documento de habilitação, são 45. Tá? Pelo menos uma dessas 90, 60 foram outras. Então ele pediu isso. Simples assim. Vou dividir aqui em cima e embaixo logo por 15. Né? Por que por 15? Porque o 15 divide os dois. 45 por 15 é 3, 150 por 15 dá 10. Isso dá 3 sobre 10. 3 sobre 10, galera, já vou mandar para porcentagem. Para passar qualquer fração para porcentagem, só multiplicar por 100%. Tiro 100 com 10, isso daí dá 10%. 3 vezes 10 dá 30%. Show? Então tá aí, 30%. É a resposta. Ele afirmou que era inferior a 25%. Então o item está errado, porque o que ele afirmou está totalmente errado. Beleza? O item está errado. Show? 30%. Zero trauma, zero trauma, zero trauma. Bora para a próxima. Julga o próximo item relativo a princípios de contagem, sequência e tal. E uma progressão geométrica. Opa! Crescente. Que tem o primeiro termo igual a 7 e o quinto termo igual a 112, a razão será 2 e o oitavo termo será 1024. Ai, meu Deus. Ai, Jesus. Galera, vamos lá. Olha o que é. Essa questão é muito tranquila. Pega a visão. O primeiro termo é 7, ou seja, o A1 é 7. O quinto termo é 112. Então, o A5 é 112. Aí ele está falando que ele afirmou, que ele afirmou, ele afirma que a razão é 2, está afirmando que a razão é 2, e o A8 é 1024. Ele está afirmando isso. Aí o que que eu vou fazer malandramente? Ao invés de eu sair fazendo conta, cara, vem comigo. Vem aqui com o titio, ó. Vem com o titio, presta atenção. Agora é sério, escuta o pai aqui. O A5 é 112. Cara, progressão geométrica tem a fórmula. Vou até beber uma água aqui e molhar para lá. Progressão geométrica tem a fórmula, mas olha só. Qualquer termo numa progressão geométrica, tu quer o A5. O A5 é o A1 vezes a razão elevada a 4. É sempre o primeiro termo vezes a razão elevada a 1 a menos do termo que eu quero. O que que eu quero? Eu não quero o quinto termo. Então vai ser o primeiro termo vezes a razão elevada a, eu quero o quinto, tem que ser a 4. Então eu tenho que o A5 vai ser, eu vou achar o A5. O que que eu vou fazer malandramente? Eu vou achar o A5. Com A1 igual a 7, razão igual a 2. Como assim? Vem comigo, acompanha.
O A1 é 7, vezes a razão que ele afirmou que é 2, elevado a 4. 2 elevado a 4 dá 16, então isso fica 5 igual 7 vezes 16. Quanto dá 7 vezes 16, pessoal? Dá 112. Opa, o A5 dá 112. Opa, o que, que eu consigo afirmar aqui? Que a razão é 2, tá ok. Pegou a maldade? O que, que eu estou fazendo aqui malandramente para não ficar fazendo conto igual um louco? Eu vou ver se com A1 igual a 7 e a razão sendo 2, o quinto termo é 112. Por quê? Se o quinto termo for realmente 112, pessoal, isso daí, essa primeira parte está certa. Renato, o item está certo? Aí eu tenho que conferir o oitavo termo. Malandramente, o que, que eu vou fazer? O quinto termo é 112. Eu vou só multiplicar, velho. Vou achar o sexto, o sétimo e o oitavo. Acabou. Não vou me estressar. Porque a razão não é 2, ó. É só ir multiplicando por 2. Não precisa ficar se estressando. 112 vezes 2 dá 224, tá? Agora, 224 eu também vou multiplicar por 2. Vamos lá? 224 vezes 2, 448, né? 448. E agora eu também vou multiplicar por 2. Quanto dá? 448 vezes 2, 896. Opa! Ele afirmou que o oitavo termo era 1024. O oitavo termo foi 1024? Não foi. Então o item está errado. Muito cuidado que o CESP faz isso o tempo todo. Ele joga para você uma parte do item que ele afirmou certo e a outra errada. Não deixe o inimigo agir, tá bom? Família MPP não dá esse mole. Show? Bora então para o próximo. Julgue o item subsequente relativo a funções e matemática financeira. O valor máximo para a função, tá aqui a função, ocorre em x igual a 28. Ai, meu Deus. O valor máximo ocorre em x igual a 28. Jesus, me salva. Calma, olha para cá. Presta atenção, filho. Olha para cá. Gente, se liga na parada. Se liga. Olha só. O que, que você vai fazer aqui, pessoal? Vamos separar quem é o A, o B e o C. O A é menos 2. O A é quem está com a letra ao quadrado. O B é 96. E o C é 440. Show? Quando ele fala que o valor máximo ocorre em x igual a 28, toda a questão, fica ligado, você que vai fazer PRF, por isso, porque isso cai o tempo todo. Quando ele fala, quando você tem a questão de função de segundo grau, falando de valor máximo, valor mínimo, ele está trabalhando com o vértice dela. E o vértice dela é x do vértice ou y do vértice. Renato, como eu vou saber quem é? Tu vai olhar, ó, o valor de máximo ocorre em x igual a 28. Cara, ele está a fim de saber o x do vértice. E é até legal, porque o x do vértice, a formulazinha dele é até melhor. A formulazinha dele é menos b sobre 2a. Essa é a formulazinha dele. Menos b sobre 2a. Essa é a formulazinha do x do vértice. Menos b sobre 2a. E aí eu vou substituir aqui, ó. Vem comigo. Como é que vai ficar o x do vértice? Menos b sobre 2a. Vai ficar menos o b, que é 96, sobre 2 vezes o a, que é menos 2, né? Isso daí vai ficar menos 96 sobre menos 4, né? Menos 96 sobre menos 4. Menos com menos dá mais, eu vou ter que fazer 96 dividido por 4, que dá 24. Opa, ele falou que ocorria em x igual a 28. Esse item está errado, acabou. Ocorre em x igual a 28, esse item está errado, acabou. Só você fazer isso. Pum, zero trauma. E cai direto. Pega a visão que isso cai direto. Se você seguir o que eu estou te falando, olha o que vai acontecer com você. Vai acontecer o mesmo que a Érica. Olha que legal. Boa tarde. Primeiramente, gostaria de parabenizá-los pelo belíssimo trabalho que tem revolucionado a forma de aprender matemática. Sempre temi a disciplina.
Embora reconheça sua importância na nossa vida, mas a maneira que aprendi na escola com as famosas tias-tetecas me causava pânico. Ter que decorar enormes teorias e formas que, na hora de aplicar, não lembrava nem a teoria, tampouco a forma. E por isso me arrastei na vida com essa disciplina. Até que, buscando mais conhecimento, me deparei com o canal de vocês no YouTube. Junto dele, a leveza, amor, humor e humildade com que ensinam matemática. É de uma generosidade sem tamanho. Vocês disponibilizaram conteúdo de tão grande qualidade gratuitamente. Não tenho condições no momento de adquirir o curso que eu gostaria, mas assista todos os vídeos sobre o que preciso. Deixa eu mudar aqui, senão eu vou ficar na frente. Sobre o que preciso aprender para o meu concurso. Me sinto mais segura para fazer uma prova que tenha essa disciplina no conteúdo programático. Minha aprovação para os tribunais vai chegar, e junto dela, minha eterna gratidão a vocês por cada aula ministrada. Já adianto uma frase como certeza que minha aprovação em breve chegará. E faço minhas as palavras de Isaac Newton como agradecimento a você e Marcão. Se enxerguei mais longe, foi porque me apoiei sobre os ombros de gigantes. Deus os abençoe grandemente, em nome de Jesus, Érica Tatiana. Érica, muito obrigado. E é um prazer saber que o YouTube está te ajudando, tá? É por isso que a gente faz aqui diariamente muitos vídeos. E obrigado, essa frase é linda. Se enxerguei mais longe foi porque me apoiei sobre os ombros de gigante. E é isso que a gente tem para falar. Eu fico emocionado com essas coisas porque a gente começou, né, cara? Nunca imaginei onde ia chegar. Nem imagino onde pode chegar mais ainda. Então é isso. É o que eu falo para todo mundo. Faz a tua parte, que as coisas acontecem. Seja honesto, humilde. Isso eu aprendi com meu pai. Seja honesto, humilde e faça a sua parte. As coisas acontecem. Não no nosso tempo, mas no tempo de Deus, tá bom? E se você quer ir para a PRF, está aqui agora. Eu tenho uma oportunidade para você. Até as 23h59 de hoje, tá? Até as 23h59 de hoje, a nossa assinatura anual, a tria de MPP, está com as inscrições abertas. Mas só até as 23h59 você não tem um ano de acesso, você tem 2 anos. Amanhã, tu vai conseguir comprar? Vai, até sexta. Até essa sexta. Sexta dessa semana você consegue comprar mais 2 anos de acesso só até as 11h59. Então, meu irmão, vai. Ah, mas meu foco é só PRF. Cara, tem um dos bônus. É um curso de matemática do SESP, com tudo que tu precisa. E outro bônus é um curso de exercício do SESP. Então, você vai se preparar. Além disso, vai te preparar para qualquer concurso, beleza? É o curso mais completo para concurso do Brasil com menor investimento. Então, cai dentro, aqui embaixo tem um link, clica e vem. Minhas redes sociais, a do Matemática para Passar está aqui também. E agora, mensagem. Prenda-se aquilo que o faz diferente. Veja o que te faz diferente, prenda-se a isso, vá embora que teu objetivo vai ser alcançado, beleza? Galera, muito obrigado. Clica aí, aproveita essa oportunidade de estudar com a trilha de MPP e ser aprovado. Valeu, galera, um abraço, até a próxima.